Aí, pessoal, só olha só o que eu consegui registrar. Um casal de sapos cururu acasalando. Olha isso, que foda. Tem um vocalizando aqui perto. Olha que lindo. A de baixo é a fêmea e a de cima é o macho. Eles vão fazer a postura dos ovos. Esse abraço aí a gente chama de amplexo, que é quando o macho ele agarra as axilas da fêmea. Ó, e eles entram na água e a fêmea libera os ovos e o macho introduz os espermatozoides. Muito foda, cara. Aí, pessoal, mais um casal. Mais um casal aqui, ó. Estão acasalando. É reprodução dos anfíbios anuros. São exemplares de Rhinella ornata. Tem vocalizando aqui perto. Se liga só nas vocalizações, pessoal. Aí, se liga no que eu consegui achar também, ó. Peguei. É uma perereca risadinha. O Loligon Trapicheroi. Esse aqui deve ser um macho. Ah, tem cachê aqui também. Tem que deixar a perereca aqui. Tá aqui, ó, no cantinho. Tá vendo isso aqui? Vou pegar pra vocês verem. É um filhotinho de fã de corredeira. Bebezinha, cara. Do gênero Ilodes. Ó, correu. Correu pra dentro d'água, tadinha. Aí, pessoal, essas coisinhas pretas que vocês estão vendo parecem ser sujeirinhas qualquer, né? Mas são ovos de sapos cururu. Inclusive tem um que estava aqui perto, deixa eu achar. É, ele deve ter ido embora. Eu soltei ele, né, pra ver os ovinhos, deixa eu ver se ele tá aqui. Não tá aqui não. Esses pontinhos pretos são os embriões, que eles são envolvidos por uma camada gelatinosa. Lá atrás tem mais, ó. Mais alguns ali. Ó. Isso aqui é uma fêmea, ó, de cururu. Caralho, é ela que tá botando os ovos, cara. Achei a mãe dos filhotes. Achei a mãe. A espécie é Rhinella ornata, que é conhecido como cururu da mata. Cara, olha o tanto de ovo que tem. Olha isso, olha o tanto de ovo. Isso daqui vai dar uma quantidade de girino, cara. Olha a mãe aqui, ó. Dá pra perceber que é uma fêmea, porque as fêmeas têm essa coloração mais avermelhada. Deve ter sido ela mesmo que botou esses ovos aí. Olha, eu consegui achar outro cururu. Deixa eu pegar ele pra vocês verem. Peguei. É um macho. Eles estão aqui pra se reproduzir, cara. Detalhe. Se eu virar ele assim... Calma aí. Repara que ele se encolhe todo. Ele fica todo... todo estático, imóvel. Só quando eu... Pera aí. Ó, como é que ele tá imóvel? Isso é um tipo de... isso é um tipo de tanatose que eles... Ó, ele tá se fingindo de morto, ó. Mas se eu futucar ele, ó, deixa eu dar uma futucada.
Olha, olha, ele tá vivo, ó. Ele tá vivo. Ó, vai sair correndo, ó. Vai, meu filho, tá solto já, cara. Vai, mostra que você tá vivo, vai. Vai. Tá, porra. Ó, ó, tá vivo, ó. Mas ele se estica todo, cara. É muito real isso daí, cara, que ele faz. Ó, mas ele tá vivo, ó. Quando eu pego ele de um jeito que ele não consegue disfarçar, aí o que que ele faz? Ele faz essa espécie de coaxar aqui, que alerta os outros de que ele foi pego, entendeu? Ou seja, uma vocalização de alerta, de agonia. Viu? Consegui filmar. Parou. Um pouco, mas consegui. Tá. É quase quando a gente sai.